no canal de Aysha, tá bom, gente? E vem comigo! E deixa o seu like, viu? Agora, olha, gente, o que eu vou te mostrar. O que é isso? Tcharam! Um puppet! Ele se liga assim, né? Ele estresse. Aí, ó. Você tem um desse? Tem, gente. Eu tô aqui, ó. Olha o meu anel. Olha o meu anel. Isso aqui é para tirar o estresse da criança. Estresse da criança. Olha, gente. O meu é pequeno, mas tem um pobre que é grandão. Grandão. Olha o pé de cacau, o pé. Ô, gente, eu tenho um meu pop. Se você gostar, olha. Depois eu vou fazer o vídeo da bebê reborn, viu? Só depois. Só depois que eu vou fazer o vídeo da bebê reborn. Agora, se você gostou do vídeo do pop, que eu tô brincando só um pouquinho com ele. E deixa o seu like. Tchau! Deixa o seu like. Inscreve no canal. Tchau! Agora eu vou ficar aqui brincando com o meu pop.